momento, pessoal. Chegou o momento de acabarmos a tortura. Chegou o momento de acabarmos esta porcaria. Chegou o momento de eu poder viver tranquilamente. Chegou o momento de eu poder dizer foda. Não podia estar mais feliz neste momento. O jogo que me dá cabo da cabeça. O jogo que me apetece dar-lhe o filho da... Vamos começar. Qual desses dinossauros nunca existiu? Centrossauro, filha da... Triceratops, what? Não existiu? Descubra o código, dica. Essa questão não tem sentido, apenas vá testando um até descobrir. Eia! 3, filha da... Faça... É o 2? Não, ok, não é o 2. 3, calma. 2, 3, 6. 2, 3, 6! Qual a cor do cérebro desta versão? Amarelo. Ahá, oculto, está aqui. Qual é essa versão? Sim! Dizia ali 50. És muito trolladeiro, X. Que piada! Tem que estar aqui. Está aqui o 5. Claro. Quem foi o primeiro a pisar na lua? Eu, caraças. Ninguém. Extraterrestres. A resposta mais que eu quero acreditar, que eu quero acreditar, foi extraterrestres. Porque lá está, eu acredito em aliens. Já vou, Roger. Vou dizer o Neil Armstrong. Não é. Já joguei 5 jogos disto e ainda não sei dizer bem o nome dele. Ninguém? Ninguém! Mas tem que ser alguém, caraças. Quanto vale um ano-luz? Eu devia saber isto. Isto aqui eu não te vou culpar, amigo. Vai, eu devia saber isto. Um ano-luz. Já disse este e este. Portanto, vai ser este. Não é este. Não vai ser o outro também. Porquê que é sempre a última opção? É esta. Faço lá saber porquê. Quantos aniversários teve uma pessoa que viveu 22 anos? 22? Pergunta é esta, meu? Quantos pixels tem isso? O que vale é que eu sou designer, não é? Isso aqui é 32... É pá, isto aqui 32 realmente não é 12. Falhei como designer. 9 pixels. What? Porquê é que eu posso carregar no 9? Mas não faz nada? Ok, 625... O quê? 625 pixels? A ultrapassar o segundo lugar fico em... Sim! Sim! Não me enganas! Ao ultrapassar o segundo lugar, fico eu em segundo lugar. Exatamente. É uma seta. Para a direita. Right. É right, caraças! Direita, esquerda. Ok. Então, meu! Todos estes têm uma direção, ou seja, para a esquerda ou para a direita. O cima é o que não tem, logo. Hello, darkness, my old friend. Estou farto de tentar fazer sentido e nunca faz, meu. Direito. Por amor de Deus! É right, meu! Porquê que é... Isto é só mesmo para irritar, é que isto não faz, se ainda fizesse sentido. Capital do ZUAR, Washington. Ah, eu sei, caraças, isso é fácil. Quantos animais Moisés bustou na arca? Estou a brincar. Dois de cada... 19.876, caralho. Foi nenhum, então. Nenhum. Ah, já sei, porque ele não é crente. Jogo do primeiro erro. Bannerfeld. Bannerfeld! Preciso de água, meu. Estou a ficar cheio de sede. O que pesa mais? 2 kg de chumbo, 2 kg de aço, 2 kg de algodão, 2 kg de maçã. Todos pesam o mesmo. Porque é 2 kg. Exatamente. Eu sou esperto, ok? Vocês aí, estou a ver o meu dedo aí apontar para vocês? Vocês aí que acham que eu sou... Eu não sou burro. Malui... País. Acho o triângulo diferente. Oh, for fuck's sake. A sério. Hipnose... O que é que eu disse? Eu começo pelo... Quando eu começo pelo início, costuma ser no fim. Quando eu começo pelo fim, costuma ser no... Isto é o karma. Qual o diâmetro do sétimo planeta do nosso sistema solar? Opa, mas eu, como é que queres que eu saiba qual é? Nenhum, porque não existe. Filha da mãe! Portanto, eu vou dizer 180. Estou-me a cagar. Não é? Ok. É este? Yeah! 2 e 2, 22. Ah, és muito trolladeiro, XD! Minha mãe tem 5 filhas. Porra, a tua mãe andou-lhe a dar bem. E Gaspar, é Plínio. Plínio! Quem é que se chama Plínio? Meu filho não faz cocó na privada. Tem tudo a ver com o que eu pesquisei. Minha mãe tem 5 filhos. Meu filho não faz cocó na privada. Vou meter o Plínio, porque quem é que nunca na vida se ia chamar Plínio, né? Quem é que... I mean... Quem é que nunca se ia chamar Plínio? Eu chamava-me Plínio se pudesse. Plínio, não é Plínio, vem, não é Plínio. E André Burn, e André, claro, já sabia, meu, já sabia. Escolha como um homem, vais para a ponta. O quê? Não, não vais para o meio deles, meu, vais sempre para a ponta. Ai não, isto são duas mulheres, não são? Pelo menos parece. Se me disserem que é aquele, o gajo é burro, ou então é um bocado larilas. Este é o último. O último, meu, mas este gajo é burro, meu. R, Rastafari. Ra... Sta... Fari...
Eu acho que ele está a ficar sem ideias, meu. 2, 10, 12, 16, 17, 18, 19. 19,5 não é. Poxa. Querem ver? Não é 20 também. Ah, que divertido. Vai ser um que não faz sentido nenhum, mas só porque sim. Eu vou dizer 26, não é 26, vai ser 200. Vá-se lá saber porquê, mas porque ele decide que sim e tem muita piada. Vai ser 200, que divertido, faz muito sentido, hein? Que fuegas. Quantos metros tem o Cristo Redentor? Não sei, é suposto eu saber. Vou ter que ver à net, claro, mas algo não é humano. Tenho 83 anos já, damn, estás a ficar velho. Estou na Wikipédia e supostamente a fazer as coisas todas sobre a cena, mas não vamos, vamos não dizer o tamanho porque é para lixar as pessoas. Cristo Redentor tem 38 metros, obrigado, porra. A Wikipédia não me soube responder, teve que ser aqui. O Cristo Redentor tem 38, teve que ser o Yahoo. Olha o Papai Noel. Charles. Ah, é o Charles Tony. Primeiro jogador a receber vermelho em Copa do Mundo. Opa, mas porquê é que tu tens pergunta sobre jogos manly, de rave? Futebol é para pussies. Oh! Ah! Está aqui porquê? Porque o pessoal deve ter pesquisado primeiro. Ninguém. Obrigado! Yeah, ok. Quem criou a teoria do átomo? Estão prontos para eu realmente vos mostrar a minha inteligência? Claro que não foi o Albert Einstein. Ha! Criam! Foi Platão. Estava a brincar. Não, eu queria correr... Foi o Tales, não foi o Tales também, foi o Dalton. É o que dá não ir à escola. Depois dizem, para que é que eu preciso da escola? Para que é que eu preciso da escola? Para nada, a escola não precisa dela para nada. Depois fica a trabalhar no McDonald's. Não é que eu esteja a rebaixar quem trabalha no McDonald's, mas vamos ser sinceros. Foi o Dalton. Ok, dicionário. Wörterbuch. Qual a ordem? Pica-pau, siricão... Não, pica-pau, siri... Isto tem a ver com o quê? Com... Sítio do pica-pau amarelo! Quem é que me via isso, meu? Eu via, meu, e curtia, bué. Simplesmente adoro este jogo, meu. Adoro! Ai, a ordem! Nevermind! Ei, eu tenho que ver a ordem de novo. Nevermind, eu sou muito burro, meu. Eu sou muito... Qual a ordem? Portanto, foi... Porco, pica-pau... Siri, cão, tartaruga, cão, coisa vermelha, ok, é este. Menor homem do mundo. Ah, oh, for fuck's sake, menor. 56 centímetros, está aqui, 50... Não, está aqui 56 centímetros. Parabéns, amigo, parabéns. Filho da minha mãe, mas não é meu irmão. Hã? O filho da minha mãe é meu pai. André. Mas que raio é? Outra vez, opa, não. Porquê é que te vem sempre pesquisar com a porcaria dos clubes, meu? Ok, é 1909 o Grêmio. Não é! Não estou irritado. Não estou irritado. Qual a cor do próximo cérebro? Já foi cor de rosa, já foi amarelo. Eu não quero errar isto, eu não quero. Eu acho que vou ver um playthrough, meu. A sério, eu não quero errar isto. Vocês sabem o que é que eu tenho que passar para voltar a esta pergunta? Provavelmente vai ser verde, não é? Já sabia! Vou ter que voltar tudo atrás. Eu fico tão feliz, mas vocês não veem porque eu edito. Portanto, é um destes três. Este não é. Aposto que não é nenhuma daquelas cores. É esta cor, já sabia. Prefixo de São Paulo, SP, não é? Acho que sim. É o SP. Não é? Prefixo de São Paulo não é aquele? A sério? Prefixo de telefone. Lá está. É 11. Está ali. É 11. É o prefixo de telefone. Já não sei, meu. Já não sei o que é que hei de fazer. Já estou a gravar há 40 minutos. Mas vocês pensam que já só estou a gravar há 10. Claro. Olo! É... Qual o meu número da chamada? Isso deve ser um meme. Nope. A sério. Como é que se diz? Agora vou ter que ver as cores. Schwarz. Já não me diverte. Já não me diverte, meu. Já chega um ponto em que é estúpido. Pois é para isto. A sério? Ok, then. Vou dizer verde. Smaragd. Esmeralda. Tu queres dar uma chapada. Rap. Lil Wayne. Nope. Rap.
Projota! Meu brother Projota! Fiquei... Agora já gosto mais de ti, caraças. 2, 3, 4, 8 cestas. Exato, caraças! Quantos caracteres tem o endereço desta página? Não me está a apontar para nada. Tem, é uma coisa preta. Lá vou errar outra vez, mas não tem mal. Vai ser este. Já sabia que não era. Nunca é o primeiro que eu escolho. Não! Vou dizer 60-130. Yes, obrigado! Atenção, a questão a seguir é um jogo o qual as paredes tentarão lhe bater e tem que fugir delas. Então mantenha a distância das paredes pretas. Oh, shit! Portanto, elas não podem acertar no meu cursor, aparentemente. Uh-oh! Uh-oh! Ganhei? Yes! Ganhei! Cara, é Google. Yes! Yes! Qual a cor do cavalo branco de Napoleão? Fosca-se. Qual a cor do cavalo branco de Napoleão? Eu vou responder branco e não é. Qual? Marrom. Depois caiu na lama. Que fixe! Cut. Minecraft. Não! Eu sei que estou a chegar ao fim, por isso é que estou aqui todo pumped. Ah, moleque.net. Charles. É o Charles, não é? Fuck. Estou farto de jogar isto. Porra, para isto. E agora vem outra vez o porco a disparar o pick-up. Harpa. Quais questões foram repetidas? Eu acho que foi 28 e 43. Yes! 50! O que é que tem? Ai, não. O que é suposto eu fazer? Se eu vou errar. Não! Que me deem uma pista. Que me deem uma pista. Oh! É este! Ganhei! Ganhei! Eu ganhei o jogo com 5! Eu vou dar o jogo com 5! Eu não acredito! O pesadelo acabou, meu! O pesadelo acabou! Celebrate good times! Come on! Celebrate good times! Come on! Finally! Where, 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 where?